Que sempre deixamos uma espaçonave pronta para voar caso um satélite precise de manutenção, haja uma emergência na estação espacial ou um italiano tenha que exagerar. Olha, Chris, não é tarde demais para mudar de ideia sobre esse acampamento. Às vezes pode ser difícil se enturmar com pessoas estranhas. Mas eu aguento o acampamento espacial, não sou idiota. Mesmo assim, ao voltarmos, vamos parar no acampamento de Síndrome de Down. Bem-vindos ao acampamento espacial. Oi, viemos matricular nosso filho Chris Griffin. Ah, é um prazer te conhecer, Chris. Ei, esse garoto é tudo pra mim. Fique de olho nele. Que sempre deixamos uma espaçonave pronta para voar caso um satélite precise de manutenção, haja uma emergência na estação espacial ou um italiano tenha que exagerar.